porque as pessoas trabalham tempo. Por exemplo, meu pai, quando ele chega em casa, ele toma banho, janta e vai dormir. Mas sempre eu me pergunto, e eu? E ele me responde, quando o papai se aposentar, vai ter todo o tempo do mundo para você, meu anjo. Será que eu vou ser criança quando meu pai se aposentar?